Duas horas? Onde estão meus óculos? Professora, tá gravando. Oh, sim! Olá, cientistas mirins! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Batom, a professora de histórias das ciências da Escola Sem Fim. Hoje farei a apresentação de uma cientista. Uma cientista mulher. Seu nome era Berta Lutz. Berta nasceu em São Paulo no dia 2 de agosto de 1894. Já fazem 125 anos desde que ela nasceu. Esta mulher se formou na Europa, na área das ciências naturais. Ora, é a biologia? Pela Universidade de Paris? Que chique! Logo depois, se especializou em anfíbios anuros. Quem são? São os sapos e as rãs. Berta, na universidade, teve contato com o movimento feminista inglês. Só um momento, deixa eu retocar o meu batom. Mesmo ano, voltou para o Brasil e foi para o Rio de Janeiro. Com as ideias quentinhas do movimento feminista inglês, ela criou diferentes ligas das mulheres em busca da inclusão nos setores sociais. Depois, fundou a Federação Brasileira pelo Progresso Feminino em prol dos direitos civis e políticos das mulheres. Berta participou da comissão que elaborava uma nova Constituição e garantiu que os direitos das mulheres fossem inclusos no texto. Anos depois, se formou no Rio de Janeiro em Direito. Apesar de sua dedicação na luta entre os direitos iguais entre homens e mulheres, que muito provavelmente levava muito tempo, ela não largou a pesquisa e foi capaz de descobrir uma nova espécie. Veja só, meu querido, as mulheres estão em todos os lugares e estamos sempre em luta dos nossos direitos. Espero que você tenha aprendido alguma coisa com isso. Somos todos iguais, mas ainda é um pouco difícil das pessoas entenderem isso. Sei lá por qual motivo. Ai, ai, ai. Veja só, meus cientistas mirins, as mulheres estiveram sempre lutando pelo seu espaço dentro da ciência. Sim, meu querido, existem muitas mulheres cientistas. Somos capazes de fazer muitas coisas. O vídeo se encerra por aqui. Espero que vocês tenham gostado deste tipo de assunto. Curta e se inscreva no nosso canal e compartilhe essa ideia para que mais pessoas saibam que sim, existem muitas cientistas mulheres. Curta e se inscreva no nosso canal e no canal do pessoal da Resistência Científica. Até mais!